você que acompanha as redes sociais do Lance Tapema, nós agora vamos falar de um assunto muito interessante. Para você que não conhece, a Namisexões é uma assessoria e consultoria especializada para pessoas com deficiência. E para falar sobre esse assunto, nós vamos falar agora com a Vivian Chuteu Trindade. Não é o nome, tá vendo? Vivian Chuteu Trindade da Namisexões, diretora da Namisexões, que está aqui conosco. Seja muito bem-vinda, Vivian. Obrigada, meninas, obrigada, Débora, mais uma vez, né, estando aqui com vocês, é uma oportunidade fantástica, parabenizar também a equipe, né, e falar um pouquinho sobre a nau isenções, né, nós estamos aí no ramo é, de assessoria e consultoria já há seis anos, nesse período, né, traçamos alguns perfis de, de clientes, né, que isso é bem importante, interessante, e viemos também para falar um pouquinho mais sobre algumas doenças, né, que entrar aí no rol das patologias que podem ser pleiteadas às isenções. Então seria isso que hoje a gente veio para trazer. Perfeito, Vivian. Antes de a gente começar a entrar propriamente nos assuntos, surge sempre aquela dúvida, né? Qual é a vantagem, né, de ter uma assessoria? Então, Débora, hoje a vantagem é toda a desburocratização, né? Hoje a 2024 nós temos agora tudo digital, tudo organizado, né? Nós temos sites da Receita Federal, sites da Receita Estadual, nós temos Letran, nós temos TRE. Todo, todos esses órgãos são, estão envolvidos no processo do PCD. As pessoas, os clientes, eles não sabem que tem toda essa, essa burocracia, né? Sabem que tem a burocracia, perdão, mas não sabem que existe e a, a exigência é que seja consultado em todos esses órgãos, né? Então, ter uma assessoria hoje facilita que eu, Vivian, junto com a minha equipe, nós possamos, então, fazer todo esse trabalho e o cliente, ele só tem as autorizações em mãos. Então, hoje, a vantagem é a organização, né? o tempo, então, assim, a urgência né? da documentação, as vantagens de que, que eu tenha um prazo determinado para conseguir isso, também a organização da equipe médica que vai é, laudar isso para nós, porque hoje a exigência da Receita Federal é que três profissionais credenciados ao SUS possam estar laudando esses formulários. Então, não é um laudo simples, não é um atestado que eu tenho lá na gaveta, que o meu médico assistente deu há dois anos ou semana passada. Então, é um formulário padrão que a Receita Federal é. Elaborou, assim como a Receita Estadual também elaborou um formulário próprio né, para isenção do ICMS e do IPVA. Então, esses documentos eles precisam ser devidamente preenchidos. Então, nós vamos organizando isso. Organizamos né, a estratégia desses três profissionais que possam estar dentro da, da mesma clínica para poder atender esse cliente com sucesso e também em tempo hábil. Depois que está tudo assinado, preenchido, a gente faz essa conferência e encaminhamos para os órgãos competentes para ter as isenções autorizadas. Então a vantagem é tempo, a organização disso e o cliente ele vai ficar satisfeito porque ele não precisa estar correndo em vários locais. Imagina, né, você que está nos assistindo, que conhece alguém, que tem um familiar, né, ou mesmo você, né, tem alguma deficiência precisa garantir um, é, a isenção de algum imposto, seja ele um IPVA, né um, ou algum outro é, imposto que você precisa, né? Tem essa garantia da isenção desse imposto, que está nos assistindo agora. Imagina o, o trabalho, a dificuldade, você às vezes não tem quem leve você para poder garantir todas essas documentações, né? todos os laudos, né? e a, os laudos você já precisa ter, né? mas assim, ir a todos esses lugares e ter uma assessoria que faz tudo isso para você. Né? Essa é a vantagem de ter uma assessoria, não é isso mesmo? Isso, porque assim, hoje, ah, o paciente, né, a Débora, me procurou, né, e trouxe um atestado e alguns exames antigos. Então a ideia é nós organizarmos essa equipe em tempo hábil para que tu possas, né, dentro de, no máximo de 20 dias, se a documentação tudo autorizada, e ir lá simplesmente, né, sentar na concessionária, conversar com o vendedor e dizer, olha, eu quero aquele carro, pretendo pagar dessa forma, e a documentação já está tudo autorizada, está aqui. Então, essa otimização, né? Então, a vantagem é isso, é a praticidade e otimização, porque hoje ah, todos querem o quê? Ah, o tempo. Né? O tempo é valioso, então todo mundo quer isso. Eu quero garantir a otimização do tempo. Não preciso estar indo na UBS tal, na clínica tal, no doutor tal que me atende lá em Florianópolis. Não, a gente concentra tudo no local, eu garanto que essa documentação vai ser totalmente é, preenchida e assinada corretamente para que não exista a, a devolutiva disso para que a gente tenha que refazê-lo. Né? e as isenções autorizadas dentro do tempo ali dos 20 dias. Às vezes, até antes, né, dependendo da equipe médica que a gente trabalha em parceria, a gente consegue ter essa documentação em 5, 7 dias. Então, a praticidade. Essa é a minha vantagem, né, entregar o, o produto, né, que é os, os processos prontos em 20 dias. Então, essa é a vantagem da contratação da não Isenções. Agora, Vivi, me bateu aqui uma curiosidade, né, qual é o perfil do público da não Isenções? Porque eu falei aqui, né, só pessoas com deficiência, mas fala um pouquinho do perfil do público de vocês. Então, a gente fala muito sobre pessoa com deficiência, né? Por quê? Porque a lei prevê que tem que ter alguma deficiência ou limitação funcional daquele órgão a qual estava né, sendo tratado ou uma doença crônica. Um exemplo: pacientes que têm Alzheimer. É um público para isenção, porque ele tem uma sequela neurológica. Que tem algumas restrições funcionais e ele também pode vir a pleitear. É, nós temos a, a, patologia, a outra patologia, que é a esclerose lateral miotrófica. Também, né? no, no primeiro momento, ela é uma questão neurológica, mas com o tempo, né, a ordem cronológica da doença, né, da patologia, ela vai levando algumas sequelas que lhe dá o direito. Então, isso está previsto em lei. Então, a gente só está utilizando daquilo que já está previsto. Então, o nosso perfil é pacientes com deficiência física, com doenças crônicas, com uma limitação funcional devido a alguma cirurgia realizada e que ocasionou aquela lesão. Por né? um exemplo, assim, ah, eu fui fazer uma cirurgia e em decorrência daquela cirurgia né, eu tive uma sequela. Então, a gente vai trabalhar, o nosso perfil é trabalhar com o público. Na sequela após cirurgia, né? E o nosso público também é assim, é aquela pessoa que se reconhece como pessoa com deficiência, limitação funcional ou doenças crônicas. Então, às vezes eu estou falando com alguém e a pessoa, não, mas eu não tenho deficiência, de fato, mas a lei prevê e tudo que tu está me falando, então por isso que a escuta é qualificada sobre o assunto. Então eu vou ouvir a, a Débora... A Débora vai relatar o que aconteceu: um acidente automobilístico, uma cirurgia que, dependendo do pós-operatório, teve né, uma sequela, ou uma doença crônica degenerativa. Então, essa escuta qualificada e depois, né, com o parecer da equipe médica, eu vou dizer: Débora, você é um paciente PCD. Você não está se reconhecendo nesse momento que você está falando, mas tudo que você trouxe, tudo que, dos achados clínicos, do histórico seu. Eu reconheço você como pessoa com deficiência ou limitação funcional ou uma doença crônica. Então, por isso, e para isso, você pode pleitear a isenção é, do IPI, do ICMS, do IPVA, do IPTU, a isenção do imposto de renda. Então, tem uma gama de isenções que você pode vir a solicitar, reconhecendo que é precedente. Então, o primeiro passo é eu ouvir a Débora, né? estou te trazendo como exemplo, tá, Débora? Eu te ouvi. Todas as suas demandas, queixas, teu histórico clínico, eu reconhecer que o PPCD, é eu, eu identificar isso e falar para ti, e aí a gente ir atrás do que realmente a lei prevê e que você pode vir a pleitear. Então, a nossa conversa, quando eu atendo alguém, ou quando o Elton, o né, meu, meu sócio atende alguém, é justamente isso: é deixar a pessoa falar, no final, quanto pontuar, olha, você é, e você tem esses direitos aqui. Então, você tem direito hoje de pleitear cinco isenções de impostos. Vamos começar? Perfeito. Esse é o meu público. Então, primeiro eu reconheço o PCD, depois eu peço um amparo da equipe médica para identificar qual é o CID, é, qual é a lesão, né, é, a sequela, é, qual é a restrição da CNH que ele terá que ter para poder adquirir o veículo. Então, tem todo um contexto também que a gente tem essa parceria médica que faz as, nos dá esse suporte, né? E depois. A entrega das autorizações. Então, nosso público hoje é vasto, né? Mas geralmente, quem eu atendo? Pessoas que, no decorrer do seu trabalho, do, no decorrer da sua vida laborativa, é, tiveram alguma lesão, né? Um, um, um acidente de trabalho, né? Um acidente automobilístico, ou o desgaste, vou falar em específico da hérnia de disco, né? na coluna, né? O sacral, o lombar, enfim. Geralmente são pessoas que trabalham muito tempo sentado, né? Pessoas do escritório, né? Vocês são meus potenciais <laughs> clientes, né? As pessoas, professores que trabalham muito tempo em pé, né? Então a sobrecarga do peso em cima daquela parte esquelética no final da sua vida laborativa vai ocasionar alguma alguma sequela. Então esse público ele é um público PCD. Então a gente tem aí é, professores, é, pessoas que trabalham muito tempo né, da mesma função, sentados, nós temos um público já da melhor idade, né? Que desenvolveram suas atividades laborais e agora, depois de estar aposentado, mesmo né, tendo aquele a sua atividade de vida social, né, mas tem a deficiência ali ou a limitação. Então, o perfil ele é vasto, assim como crianças, adolescentes, com alguns transtornos, né? como o transtorno do espectro autismo, com algumas limitações físicas. Então, é vasto. Mas hoje a gente tem traçado dentro da isenções o nosso perfil hoje. Da não isenções é as pessoas com deficiência, aposentadas e que reconhecem o direito de pleitear as isenções. É isso aí. Nós estamos aqui recebendo a Vivian schutte Trindade, ela que é diretora da Nau Isenções, assessoria e consultoria especializada em pessoa com deficiência, para pessoa com deficiência. Vivian, fala um pouquinho para a gente agora sobre fibromialgia. Você falou aí de pessoa com deficiência, né? falou de algumas é, patologias, é, mas a fibromialgia ela tem uma legislação específica. Fala um pouquinho para a gente sobre isso. Então, para nós uh, que trabalhamos dentro da área da saúde é, e, e nessa, nessa, nesse segmento né, da pessoa com deficiência, foi importante esse, esse reconhecimento aqui no estado de Santa Catarina. No dia 11 de junho de 2024, então, o governador ele sancionou uma lei que prevê e que acrescenta dentro do rol das pessoas com deficiência a fibromialgia. Até então, era uma doença silenciosa, pouco. É, detectada é, com difícil um, diagnóstico, diagnóstico. Né? Então assim as pessoas tinham, né, estavam tratando muitas vezes por outros por outros, outras, jo... outros Do... recu... doenças, é. né, e outros recursos clínicos. E aí não, agora sim reconhecemos e aí ele entrou a fibromagia hoje ela se enquadra como PCD. Então a pessoa tem direito a um atendimento de saúde especializado, tem direito a vaga de estacionamento é, próprio, né? Pode utilizar sim da vaga reservada para pessoa com deficiência, desde que tenha credencial como PCD. É, ela pode vir a ter um atendimento a, especializado para equipe multidisciplinar também. É, os exames né, na área da saúde, ela pode vir a solicitar os exames com mais é, os exames mais estratificados que a gente fala, né? Que antes no SUS não era contemplado, então a pessoa tinha que pagar, então agora no SUS tem que ter, então ela pode fazer aqueles exames e reumatologistas, né? Então todo um, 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 todo um amparo legal ela tem. Então, os municípios, né, dentro do estado de Santa Catarina, né, os municípios estão é, se adequando à nova, à nova legislação e nós que realizamos assessoria e consultoria nesse viés, a gente está fortalecendo as associações que trabalham com o público, o amparo as pessoas com fibromialgia. Por quê? Como eu falei, é uma doença silenciosa, né? Tem várias ramificações dessa patologia, algumas questões secundárias né? que é o quadro depressivo, a, o quadro de a, sintomático e assintomático, é, também tem as vagas prioritárias nas empresas. Então tudo isso a gente está trabalhando com a conscientização das empresas, conscientização nas associações de pessoas com, com fibromialgia, justamente para que, olha, existe a lei agora. Vocês, até, um, até alguns né, dias atrás, estavam na, na névoa, né? estavam um, soltos. Agora a gente encaixa vocês dentro do PCD e vocês têm todos os direitos, como as demais patologias. Então, a vaga na educação, atendimento especializado na saúde, vaga reservada uh, no estacionamento para pessoa com deficiência, vagas nas empresas para a contratação via PCD. Então, Pessoas com fibromialgia para fazer aquisição do veículo, né? Com isenção de feijão, né? Então, tudo isso nós só estamos fortalecendo. Isso é público. muito importante a gente falar, porque isso é novo, né? Isso é muito novo. Então, você que está nos assistindo aqui, fique atento. Se você tem fibromialgia ou conhece alguém que tem fibromialgia, fique atento, porque essa informação é valiosa. Tem isenção de vários impostos? Sim, tem várias facilidades, sim. Que análises e pode ajudar? Isso mesmo. E a ideia é que quanto mais pessoas possam estar é, cientes disso, né, tendo esse conhecimento, se pertencendo a esse público, né, reconhecendo primeiro e depois pertencendo, essas informações vão sendo divulgadas. Então é muito recente, dia 11 de junho, é, dois meses praticamente, né. Então a gente precisa. Então por isso a minha vinda hoje aqui também, porque as pessoas de Itapema, Porto Belo, é. Bombinhas e outras regiões, né, que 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 têm alcance aí da lancetapema, elas lancetapema, elas precisam saber, sim, que elas têm o um diagnóstico, que elas estão em tratamento e que elas podem pleitear, né, uma delas é a isenção do IPTU, que ela é uma patologia que se enquadra, né, então o CID permite eu solicitar essa isenção. Ah eu não, não não quero movimentar isso você tem direito né, a, na fila única lá do reumatologista você tem direito né agora de solicitar os exames Então tudo isso facilita a vida do ser humano e é isso que a gente vem olha você tem direito você quer utilizar é uma decisão sua mas está aí. A lei prevê. Então, hoje, o meu objetivo é orientar, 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 orientar. Ah, o cliente chegou, ele né, não quer, não quer ah, realizar o processo de isenção do, do PCD para compra do veículo, ou não quer solicitar a isenção para o IPTU ou não quer solicitar a isenção ou não pode também, né, é, da Receita Federal da isenção do imposto de renda, perfeito. Mas ele está orientado. Ele sabe que a partir daqui ele não precisa mais estar pagando exames ou consultas ou exames de laboratório ou exames de imagem porque a lei não prevê. Agora está previsto a lei. Então agora é o seu direito ir lá no SUS, pedir o agendamento, fazer o caminho né correto, a fila única é o seu direito. Recebemos aqui Vivian a Trindade da Anal isenções. vive então, para encerrar a nossa entrevista, quem né, sentiu interesse nesse assunto, que quer saber se tem algum direito alguma isenção, como faz para procurar a Anal isenções? Perfeito, Débora. Uma, per uma pergunta muito pertinente. Então, hoje a, a consulta, né, para saber se a pessoa tem, se ela pode pleitear o benefício das isenções, ela é gratuita. Né? Então eu converso, a minha equipe conversa com o paciente, a gente esclarece algumas dúvidas, o paciente encaminha os atestados que ele já possui, algum exame de imagem, é, nós recorremos à equipe médica que nos dá o suporte, né? que nós estamos aí há seis anos já trabalhando junto, a equipe de neurologia, a equipe de reumatologia, a equipe de ortopedia. Então, a gente é, busca informações também, repassamos ao cliente. Se ele desejar se identificar primeiro que ele é, pessoa com deficiência ou alguma limitação funcional e desejar prosseguir, quer seja com isenção de IPI, ICMS, IPVA para compra do veículo novo, quer seja apenas para isentar o carro, né, o veículo do IPVA ou a isenção da, do imposto de renda ou a isenção do IPTU do município a qual ele reside, é, nós então não cobramos nenhum valor sobre essa consulta inicial. Iniciou o processo, aí tem os tem cursos né? É, a pessoa pode estar nos procurando através das redes sociais, né? anal isenções, no Instagram, Facebook. Nós temos um escritório que fica na Avenida Nereu Ramos, número 4077, sala 1401, ali no edifício Dalo Business, bem do ladinho do Banco do Bradesco, aqui na minha Praia, em Itapema. E também nós temos os contatos, né? O nove 009798 ou então 996680585 tiramos dúvidas, esclarecemos, identificamos os pontos de apoio que pode estar atendendo essa pessoa, caso seja de outro município, né? Porto Belo, Avem, ah, eu sou de Major Gecino, eu sou de São João Batista, porque a nossa área de abrangência é longa, demora, né? Então a gente vai até Major Gecino, de Itapema até Major Recino, a gente tem esse, esse, esses municípios aí que a gente dá essa assessoria. Então, dá dúvida, manda um WhatsApp. Parecemos, é um público potencial. Nós vamos até o cliente, ou o cliente vem até o nosso escritório. A gente vai até uma concessionária parceira para atendê-lo ali. A gente já demonstra o veículo também. E finalizamos o processo. Muito obrigada pela sua participação, Vive. Você que está nos assistindo, continue muito bem informado acessando as nossas redes sociais ou então os nossos dois sites, lanceportobelo.com.br ou lancetapema.com.br. Até a próxima.